Quarto vídeo mais visto da história desse humilde canal é basicamente uma reflexão sobre a popularidade de Amanda Nunes. Por que diabos a melhor lutadora de todos os tempos, uma mulher brasileira, campeã mundial há tantos anos, tem uma adesão tão baixa por aqui. Não vou repetir os argumentos desse vídeo publicado há quase quatro anos, então se você quiser conferir, é só clicar nesse card aqui de cima. Mas me impressiona o fato dela seguir no topo e novamente não existir qualquer tipo de antecipação, qualquer tipo de hype antes de uma luta dela. E pasmem, no momento trata-se da única pessoa nascida em território brasileiro a portar um cinturão do UFC, não um, dois. Alguém imagina o do Aldo, campeão linear do peso pena e do peso... O Galo indo defender um desses cinturões com baixa audiência, e Anderson Silva, campeão dos médios e dos meio pesados, indo encontrar uma sensação mexicana. Só se falaria nisso no país. Tem mais, a Amanda não é a única pessoa nascida no Brasil com dois cinturões, mas a única pessoa em todo o Ultimate com dois cinturões. Aí ontem o UFC lançou em seu canal oficial um episódio do Countdown, aquele programa com todos os bastidores do camp, do treinamento, para o pay per -view. O vídeo sobre Amanda Nunes versus Irene Aldana tinha quase um décimo da audiência da luta co-principal, Charles Bronx versus Beneil Darius, que nem é tão popular assim. Acreditem, isso sim é métrica de interesse. A empresa, inclusive, usa esse número na hora de negociar contrato. Esse tal de carisma é um lance meio ingrato, e esse conjunto de fatores meio difíceis de explicar a verdade seja dita... Não jogam a favor da manda. Ser humano gosta mesmo é de história contada. Por isso a gente é mais fixado nas pessoas. Até do que nas próprias conquistas esportivas. Amanda, acima de tudo, é introspectiva, avessa a produzir conteúdo, dar entrevistas, ela simplesmente não participa do jogo da atenção. Nesse caso específico, tem mais um argumento: luta é dança a dois, né, em par. E nesse caso específico, a parceira de dança não ferve o sangue do público. Lutas contra Chris Borg, Ronda Rousey, Holly Holm, e a segunda contra a Juliana Penha, tiveram uma demanda maior. Pelo grau de dificuldade, o nível de risco. Amanda deu cabo de todas elas, mas antes dessas lutas, a Leoa era sim zebra contra algumas. Irene Aldana não. Lá na Steak ela é zebra na proporção de 4 para 1, ou seja, o público apostador tá vendo ela como mamão com açúcar. E para mim, isso é um erro tremendo. É verdade que a Holly Home não teve muita dificuldade para lidar com ela, mas de lá para cá a Aldana tem sido outra pessoa. Os últimos três anos foram de muito progresso, muito treino. Tanto que a gente a viu, nocauteando a Yana Kunitskaya, quanto a Macy Kierson, duas meninas duríssimas. 60% das vitórias delas são por nocautes, como boa mexicana e é muito boa de mãos. Ouço até dizer que enquanto elas estiverem na distância do box, a Aldana é a favorita. Ela ainda é maior que a brasileira e tem sim o fator fome. Para Amanda, a Aldana é só mais um nome no cartel. Aliás um dos nomes menos conhecidos dos últimos anos. Pra Aldana, a Amanda é tudo. É a glória eterna, é o título, a grana, a fama. O tiro pode sair pela culatra e a desafiante tremer perante a lenda? Pode, claro. Mas o meu ponto é que, na maioria dos casos parecidos, o incentivo é muito mais pesado do lado que quer mostrar serviço. Também não é segredo nenhum que a Amanda tá perto do fim da carreira. Ela mesmo já falou em aposentadoria várias vezes. Não tá nem descartado, em caso de mais uma vitória, ela decidir pendurar as luvinhas e descer... Deix... E deixar os cinturões vagos para a próxima geração. Tem também o fator México. Enquanto nós aqui no Brasil não nos importamos tanto com a Amanda, o México passou a abraçar o MMA exatamente por causa dessa geração atual. O país, que sempre foi tradicionalíssimo no boxe, principalmente. Entre as categorias mais leves, agora tem aí Rodrigues, o Pantera, campeão interino dos penas, Alexa Grasso, campeão linear peso mosca feminino, e Bruno Moreno, campeão linear peso mosca masculino, todos nascidos e criados no México, né? O país tá no hype, né? Toda aquela comoção. Não é como no passado, quando o UFC tentou bastante vender o Caim Velasquez como mexicano quando o peso pesado nascido nos Estados Unidos falava um espanhol mais ou menos e cheio de sotaque. Eu digo para vocês que a Amanda é favorita sim, mas essas odds estão exageradas. Amanda, claro, tem os chutes, o QI de luta incomparável, o wrestling e o jiu-jitsu superiores também. Mas essa é uma daquelas lutas ingratas, em que ela tem toda a responsabilidade, enquanto a desafiante vem faminta espumando por uma oportunidade. Principalmente porque é o perigo do Punch. A Dana tem sim poder de nocaute com golpes singulares. No final das contas, é a luta de alto nível no lugar certo, no topo de um pay-per-view no Canadá. Mercado importantíssimo para o ultimate. Pena que, infelizmente, muito Muita gente, inclusive aqui, vai parar de sintonizar depois da luta do Charles. Triste, lembra um pouco até o caso do Demetrio Johnson. Brilhante dentro do octógono, melhor peso mosca da história, mas que não tinha audiência. Acabou até trocado pelo Ben Askren. E claro, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que, que vocês acham sobre o casamento Amanda Nunes versus Irene Aldana? Vocês acham que é mais complicado do que estão se assim, pintando? que está se pintando por aí, como eu acho que a Aldana merece respeito ou não. A Leoa vai atropelar, é muito mais lutadora e não terá muita dificuldade. Comente livremente aqui embaixo no vídeo e também se quiser deixar a sua teoria por que a Amanda não é tão popular assim no Brasil, ajuda no debate. E não se esqueçam de se inscrever no canal para não perder nenhuma resenha e deixar o like que ajuda bastante a gente a progredir aqui pelo YouTube. Não percam também o podcast de, dessa semana que eu gravei, eu, André Azevedo e Lucas Carrano, exatamente passando a limpo todo esse UFC 289, falando sobre todo o card, a luta do Charles, a luta Amanda, a, as lutas anteriores também. Ficou bem legal o bate-papo, você clica no link aqui do lado e confere. Ou também nos streamings de áudio, Google Podcast, Apple Podcast e Spotify. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.